Olá, estamos no ar com o repórter NBR e as notícias do Poder Executivo Federal. O presidente Michel Temer está na China para a reunião de cúpula do G20, o grupo das 19 maiores economias do mundo e a União Europeia. Durante a viagem, o presidente brasileiro também terá encontros bilaterais. Eu vou conversar com o Paulo Lasálvia, que vai dizer para a gente com quem o presidente Michel Temer vai se encontrar. Olá, Paulo. Olá, Zé Luiz. Paralelamente à reunião de cúpula do G20, o presidente Michel Temer vai ter encontros bilaterais com lideranças da Arábia Saudita, Itália, Espanha e Japão. A meta é atrair investimentos para o Brasil. O presidente Michel Temer também, em Hangzhou, se encontrou com o presidente da China, Xi Jinping. Eles conversaram sobre formas de ampliar as relações comerciais entre os dois países, lembrando que a China é o maior parceiro comercial do Brasil no mundo desde 2009. Antes, em Xangai, centro financeiro chinês, o presidente Michel Temer fez o encerramento do Fórum Empresarial Brasil-China e disse que o Brasil apresenta ótimas oportunidades de negócios. O presidente Michel Temer chegou a Xangai, na China, para sua primeira viagem internacional por volta das 9 horas da manhã pelo horário local. Michel Temer seguiu direto para o hotel onde aconteceu um seminário com empresários e investidores chineses e brasileiros que discutiu oportunidades de negócios entre os dois países. Antes do encontro, Michel Temer se reuniu em separado com lideranças empresariais nacionais e com o prefeito da cidade de Xangai. Michel Temer também conversou com os jornalistas e falou sobre o que representam os acordos fechados entre Brasil e China durante esse encontro. O presidente e os ministros da Fazenda, da Agricultura e dos Transportes, Portos e Aviação Civil discursaram durante o seminário. Entre os acordos fechados estão projetos de investimentos em um porto e na construção de uma indústria siderúrgica no Maranhão e também a criação de um fundo para financiar projetos para desenvolver a cadeia agrícola no Brasil. Também foi acertada a venda de aviões da Embraer para uma companhia chinesa e a compra de participações de empresas brasileiras por corporações do país asiático. Ao todo, os acordos somam mais de 10 bilhões de reais em investimentos. O ato de hoje é de fundamental importância para revelar a interação, a integração entre o Brasil e a China, de um lado, de outro lado, a confiança do empresariado chinês na economia brasileira e, em terceiro lugar, o desejo extraordinário de todo empresariado brasileiro de fazer uma aliança muito sólida com a China e com os empresários chineses. Esperamos que todos tenhamos, como tem a China, muito sucesso. Ainda durante o encontro empresarial, o ministro da Fazenda, Henrique Meirelles, disse que o Brasil tem um potencial para receber 269 bilhões de reais em investimentos estrangeiros diretos até 2019. Meirelles também defendeu que a confiança na economia brasileira está em recuperação. O novo governo assumiu um processo histórico do Brasil, totalmente democrático, presidido pela Suprema Corte brasileira, dentro das normas constitucionais, um julgamento amplamente divulgado e que fez com que a confiança dos agentes econômicos, dos consumidores, passasse a retornar rapidamente. As previsões são de um crescimento já de 1,6% em 2017, 2,5% em 2018, mas uma tendência de crescimento. O Nacional de Saúde Suplementar, a ANS, suspendeu a venda de 23 planos de saúde de 8 operadoras. Os planos receberam reclamações sobre autorização de procedimentos, reembolso e demora no atendimento. A determinação passa a valer a partir do dia 9 de setembro. Para consultar que planos são esses, é só acessar a página www.ans.gov.br. É importante lembrar que os consumidores dos planos suspensos não serão afetados pela medida. O monitoramento da Agência Nacional de Saúde Suplementar, feito a cada 3 meses, é uma medida de proteção
já que pretende levar a operadora a alcançar melhorias. 23 mil representantes da Marinha, Exército e Aeronáutica vão continuar no trabalho de segurança durante a realização dos Jogos Paralímpicos no Rio de Janeiro. Os detalhes na reportagem de Ney Pereira. A atuação das Forças Armadas nos Jogos Paralímpicos começou no último dia 31 e vai até o dia 21 de setembro. Depois dos Jogos, o efetivo empregado será o mesmo já utilizado nas Olimpíadas. A atuação também será semelhante à dos Jogos Rio 2016. As atividades previstas para serem realizadas pelas Forças Armadas numa operação conjunta que envolve militares da Marinha, do Exército e Aeronáutica, são as mesmas previstas nos Jogos Olímpicos e tudo isso previsto no Plano Estratégico de Segurança Integrada. Além do Plano Estratégico de Segurança Integrada, houve uma solicitação adicional para que nós reforçássemos a segurança pública no Estado do Rio de Janeiro. E com isso, nós ampliamos, além das previstas no Plano Estratégico de Segurança Integrada, as atividades. Nós passamos a fazer policiamento ostensivo em vias, segurança de estações ferroviárias. Então, tudo isso será mantido até depois dos Jogos. As Forças Armadas também estão atuando na segurança do revezamento da tocha paralímpica. As Forças Armadas também participam, porém com atividades mais reduzidas, tendo em vista o tempo, tendo em vista a especificidade do evento. A gente trabalha com enfrentamento ao terrorismo e tem forças de contingência em condição de atuar no caso de esgotamento dos órgãos de segurança pública e solicitação dos governadores dos estados. O Diário Oficial da União publicou hoje medida provisória que extingue o Conselho Curador da empresa Brasil de Comunicação e amplia o Conselho de Administração da empresa. Foram incluídos dois novos representantes, um do Ministério da Educação e outro do Ministério da Cultura. Todas as demais estruturas da empresa foram mantidas. Em edição extra do Diário Oficial, na tarde desta sexta-feira, o governo tornou sem efeito o decreto que exonerava Ricardo Melo da presidência da EBC e nomeava o jornalista Laerte Rimoli. Com isso, Ricardo Melo continua na presidência da empresa. E nós ficamos por aqui. Podemos voltar a qualquer momento com outras informações ou às 19h na próxima edição do Repórter NBR. Acompanhe também as novidades em nossas redes sociais. Continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal. We'll be right back.